Olá pessoal, Helder aqui e esse é o nosso canal Elite da Enfermagem. Tudo bem com vocês? Bem, hoje vamos falar sobre avaliação da dor. Como assim, Helder, avaliação da dor? Bem, vamos aprender qual a importância de se avaliar a dor dos nossos pacientes. E como nós, enquanto equipe de enfermagem, podemos fazer isso de forma correta e segura. Gostou do tema? Se você é enfermeiro, técnico de enfermagem ou estudante de alguma dessas áreas, esse vídeo é para você. Se inscreva no nosso canal se quer receber mais vídeos como esse. Deixe logo aí o seu joinha e encaminhe esse vídeo para seus colegas. Tenho certeza que eles irão gostar de receber. E sem mais delongas, vem comigo! Bom pessoal, a avaliação da dor em pacientes internados em instituições hospitalares desempenha um papel fundamental no tratamento e no cuidado do paciente. A dor é uma experiência subjetiva e complexa, e sua avaliação adequada é essencial para garantir que os pacientes recebam um tratamento adequado para o alívio da dor e para melhorar sua qualidade de vida durante o período de hospitalização. Aqui estão algumas razões pelas quais a avaliação da dor é importante. Primeira, o alívio do sofrimento. A dor pode ser uma fonte significativa de sofrimento para os pacientes. Avaliá-la permite que a equipe médica implante estratégias para o alívio desse sofrimento, melhorando o conforto do paciente. Segundo, identificação da causa subjacente. A avaliação da dor pode ajudar os profissionais de saúde a identificar a causa subjacente da dor, o que pode levar a tratamentos direcionados e mais eficazes. Terceiro, prevenção de complicações. A dor não tratada ou subestimada pode levar a complicações adicionais, como ansiedade, depressão, dificuldade de sono e até mesmo aumento da percepção da dor. A avaliação adequada da dor pode ajudar a prevenir essas complicações. Quarto e último, melhora da qualidade de vida. Aliviar a dor pode melhorar significativamente a qualidade de vida dos pacientes, permitindo-lhes participar mais ativamente em sua recuperação e promovendo um ambiente mais confortável durante a hospitalização. Tá, Helder, perfeito! Mas como eu, enfermeiro ou técnico de enfermagem, posso fazer essa avaliação de dor nos meus pacientes? Bom, o enfermeiro e o técnico de enfermagem desempenham um papel crucial na avaliação da dor dos pacientes. Aqui estão algumas maneiras pelas quais nós, profissionais de enfermagem, podemos ajudar na avaliação da dor de nossos pacientes. Primeiro, comunicação eficaz. Pessoal, nós profissionais devemos desenvolver habilidades de comunicação eficaz para permitir que os pacientes expressem sua dor de forma precisa. Isso envolve ouvir atentamente as queixas dos pacientes, fazer perguntas claras e utilizar a escala de dor apropriada. Mais para frente vou falar sobre a escala da dor. Continue assistindo o vídeo até o final. Bom, segundo, avaliação contínua. A dor dos pacientes pode variar ao longo do tempo. Portanto, devemos realizar avaliações regulares da dor para garantir
que as intervenções estejam sendo eficazes e ajustar o tratamento conforme a necessidade. Já ouvi muitos relatos de colegas reclamando que o paciente estava sentindo dor, como se fosse uma coisa possível de controlar, resmungando porque não queriam medicar o paciente. Já tentou se colocar no lugar dos pacientes? E se fosse você que estivesse sentindo dor, iria ficar quietinho ali calado? Terceiro, observação não verbal. Pessoal, nem sempre os pacientes podem comunicar verbalmente sua dor. Especialmente em casos de demência, comunicação comprometida ou em pacientes muito jovens. Nós, profissionais de saúde, devemos estar atentos a sinais não verbais de dor, como mudança na expressão facial, postura corporal, mudança nos sinais vitais e padrões de respiração. Pessoal, isso aqui é muito comum, principalmente se você trabalha em terapia intensiva. Nem sempre o paciente vai conseguir externar o sentimento de dor. Por isso, precisamos estar atentos a todas as alterações visualizadas no paciente. Às vezes é uma hipertensão, um ataque cardia, um ataque pineia. Nessas situações, devemos considerar a possibilidade do paciente estar sentindo dor e providenciar a devida medicação prescrita no prontuário do paciente. Ah, Helder, e se não tiver nenhum analgésico prescrito, o que eu faço? Bom, como enfermeiros ou técnicos, não podemos prescrever medicamentos para nossos pacientes. É por isso que somos uma equipe. Nessas situações, precisamos conversar com o médico plantonista e solicitar que eu mesmo avalie o paciente e prescreva medicamentos para analgesia. Quarto, advocacia pelo paciente. Bom, pessoal, eu já falei isso em outros vídeos e volto a repetir aqui. Nós, profissionais de enfermagem, devemos atuar como defensores dos pacientes, garantindo que suas queixas de dor sejam levadas a sério pela equipe médica e que recebam o tratamento adequado, sem mais nem menos. E quinto e último, a educação. É importante que nós, profissionais, eduquemos os nossos pacientes sobre a importância de relatar sua dor, como utilizar a escala de dor e quais opções de tratamento estão disponíveis para o alívio daquela dor específica. Tá, Helder, show de bola! Mas como utilizar a escala da dor? Beleza, vamos lá. Escala de dor é uma ferramenta usada em hospitais e consultórios médicos para que você possa medir sua dor ou descrevê-la de maneira simples e clara para quem está cuidando da sua saúde. Bom, essa é a escala de dor. Simpática, não? Existem vários tipos diferentes, porém o intuito é o mesmo: sinalizar a existência e a intensidade da dor. Como podemos ver, a dor pode variar de três formas diferentes. Temos a dor leve, que recebe a numeração de 0 a 2. Moderada, que já muda a cor na escala e recebe numeração de 3 a 7. E temos a dor intensa, que muda novamente a cor para vermelho e vai de 8 a 10. Sendo que devemos orientar nossos pacientes que o valor 0 é a inexistência da dor e o valor 10 é a pior dor já sentida. Ah, Helder, mas na minha unidade que trabalho, não tem esse protocolo de avaliação da dor. É, pessoal, realmente, nem todas as unidades de saúde estão adaptadas para a realização dessas avaliações. Eu mesmo só me lembro de um serviço onde trabalhei que tinha esse protocolo instituído. Mas cabe a nós, como bons profissionais,
levar a sugestão adiante e, quem sabe, ser o responsável pela criação deste protocolo. Já pensou como seria bom para nossos pacientes? Em resumo, a avaliação da dor em pacientes internados é crucial para garantir o alívio do sofrimento, identificar causas subjacentes e prevenir complicações, e melhorar, claro, né, a qualidade da vida deles. Nós, equipe de enfermagem, desempenhamos um papel vital nesse processo, fornecendo uma avaliação precisa e individualizada da dor e garantindo, né, que esses pacientes recebam o tratamento adequado. Beleza? Bom, pessoal, ficamos por aqui. Gostaria de agradecer a todos que ficaram até o final. Se você chegou até aqui, deixe aí nos comentários o que você faz. Se é estudante, qual a área do seu estudo e de onde você está falando. Se tem alguma dúvida, deixe aí nos comentários que assim que possível responderei a todos. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Mande esse vídeo para alguém que você gosta. Tenho certeza que ele ficará feliz em receber. Sim, segue a gente lá no Instagram, elite.enfermagem, assim como está aqui acima. Te vejo nos próximos vídeos e até mais!